cair. Enchente em Santa Cruz do Calvário, gente. De novo. Nós achamos que ia ter mais. O ano já vai embora. Não, o 11D tá na Oi, ponte. velho. Já tá no alto já a água aqui, ó. Já tá pegando na meio da porta do bar já. É. Tá pegando no meio da porta já.